Olá, bem-vindo ao canal Compra Consciente. Meu nome é Lucas. Mais um review aqui no canal da pipoqueira Brinox, tá ok? 5,5 litros, galera. Ela Pickpock, né? Ela tem capacidade aí para até 5,5 litros, tá? Um tamanho aí de diâmetro de 22 centímetros por 15,5 centímetros, tá? Pessoal, construção em alumínio, tá? Todo o interior, tá? O seu interior é antiaderente, tá ok? Então, isso aí facilita bastante no preparo da pipoca, com bem menos óleos e deixa muito mais fácil aí em questão de limpeza aí. Então você vai ter um produto que tem esse revestimento aí todo em antiaderente, então você vai necessitar menos óleo, com isso você vai ter um alimento mais saudável, tá? E mais facilidade na hora de limpar, ok? Estão disponíveis aí nas cores prata, turquesa e cereja. Para quem é esse produto? Para você que procura aí uma pipoqueira com uma grande capacidade, tá? Uma pipoqueira de uma marca boa, com uma construção legal e bem justa, tá? Faz jus ao valor, faz jus ao seu custo-benefício. Essa pipoqueira é para você, tá ok? Nada mais justo também do que a gente comprar numa empresa de renome, num local que oferece garantia e dá todo o suporte para o cliente, como a Amazon Brasil, parceira aqui do canal, tá ok? O link para você estar adquirindo esse produto está aqui embaixo na descrição do vídeo. Clique e dá uma conferida lá, tá ok, pessoal? Muito obrigado pela sua atenção, esperamos ter ajudado e até o próximo vídeo. Valeu!